Vai ser difícil falar isso. Todos os dias, tá tudo certo. Só liberando isso. Só liberando mesmo. Agradeço a todos vocês, tá? Eu lembro quando eu entrei na Unimed ano passado que eu nunca tinha trabalhado com esse grupo de pessoas, com essa faixa etária, e lembro de como vocês gostavam bastante da Eliette. Para mim seria muito difícil conseguir trabalhar com vocês, suprir a necessidade dela, que eu sei que ela é uma excelente profissional, uma excelente pessoa, e para mim foi um desafio. E tudo só deu muito certo por vocês mesmo, não é por mim, não é pelo meu profissionalismo, não é por nada, é pela forma que vocês me receberam. Ai, lá. Que humildade. Tá. Mas eu falo, pessoal, que qualquer projeto que a gente faça, a gente depende muito mais do público do que do nosso lado profissional. E desde quando eu entrei lá, eu fui super bem recebido, vocês me ajudaram bastante. Eu sempre falei que vocês no primeiro momento iriam me ajudar muito mais do que eu ajudar vocês, e foi o que aconteceu. Tá, vocês me receberam de braços abertos, com respeito, sempre me ajudando muito em tudo, por isso que as coisas aconteceram de forma natural. Tá? Só tenho a agradecer, esse projeto é uma coisa que está começando, que é nova, e assim, eu faço porque eu gosto. Eu estava comentando com o Edson lá agora que eu gosto de trabalhar com essa faixa etária, eu gosto de trabalhar com vocês. Eu tenho meu agradecimento pessoal de tudo que aconteceu ano passado. Eu lembro da festa do ano passado que vocês fizeram, tanto de presente que eu recebi, que minha mãe falou, eu nunca vi tanto presente na minha vida. Então, pessoal, são coisas que eu não sabia, pessoal. São coisas que não tem dinheiro que paga, tá? Isso é uma coisa que eu levo comigo, eu levo vocês comigo no coração, as pessoas também que não puderam vir aqui e ficaram no Unimed, estão em outro lugar, não sei. Todas essas pessoas podem ter certeza que eu levo todas comigo no coração. E digo que eu não esperava, estou muito feliz. Sinceramente, percebeu nada? Não semana percebi, toda, né? Não percebi. Ai, foi tão difícil o professor. E olha que eu sou bom pra perceber as coisas. Não, eu tô bom. Não, eu não percebi também. Pensou que tinha esquecido. Pensei. Não, que é porque meu aniversário é domingo, né? Então, pessoal. Vai sua casa comemorar de novo. Pessoal, ó. Eu só tenho que agradecer a cada um aqui de coração, tá? Não tenho nem palavras para dizer o quanto eu estou agradecido e principalmente, pessoal, de tê-los aqui. É o que eu falo, o lado bom está sendo aqui agora, de ter vocês aqui, a gente está junto, a gente divide as coisas, é o lado da alegria, isso é importante. Isso com certeza cada um de nós aqui vai levar para sempre, isso que é o mais importante. Você pensou que você ia se jogar